Bom, pessoal, muita gente perguntando no canal como ver pessoa bloqueada no Facebook. Então, se você bloqueou algum amigo aí por acaso, ou bloqueou alguém, se arrependeu e quer ver aí onde que estão essas pessoas bloqueadas aí no Facebook, eu vou te mostrar. Agora, se sua situação for o contrário, você foi bloqueado por alguém aí, você tá querendo ver o perfil dessa pessoa que te bloqueou, você não consegue ver aí através da sua conta que foi bloqueada, tá? Você precisa necessariamente criar uma conta nova para você conseguir ver o perfil dessa pessoa. Mas vamos considerar aí que você bloqueou e você está querendo ver aí as pessoas bloqueadas do seu Facebook. É muito simples, você vai clicar aqui no canto superior direito, nesse play, vai abrir algumas opções para você, você vai clicar aqui em configurações e privacidade, novas opções aparecem, você deve clicar agora em configurações. Você vai ser redirecionado aqui para configurações gerais da sua conta, mas essa parte aqui não interessa. Você vai vir aqui na parte inferior do canto esquerdo e vai clicar na palavra bloqueio. Clica. Automaticamente aí vai aparecer os usuários que foram bloqueados por você. E do lado do nome do usuário aí, tem a palavra desbloquear. Então aqui eu tenho três pessoas bloqueadas, eu bloqueei só para esse vídeo mesmo. E é simples, se você quer desbloquear agora, você se arrependeu, você vem aqui, clica na palavra desbloquear. Vem aí o lembrete de que essa pessoa sendo desbloqueada, ela vai poder entrar em contato comigo, ver marcações aí além do tempo, enfim. E que se eu quiser bloquear novamente, tenho que esperar 48 horas, você clica em confirmar. Automaticamente a pessoa já saiu aqui da lista de bloqueados. Mas é isso aí, quer desbloquear outro? Desbloqueia, é só confirmar. E é isso aí, se você queria saber aí como ver pessoa bloqueada no Facebook, é esse o passo a passo, espero ter ajudado. Se te ajudei, não se esquece, se inscreve no canal.